agora em intervalo de almoço, voltaremos às 10h50 com a abertura oficial e a primeira prova da categoria Mobilete e Scooter. Posicionamento na largada, tá? Resultado de todos os classificatórios está no vídeo lá na Secretaria de Prova. Vem pra cá, vamos almoçar. Ó, tem dinamômetro aqui? Chama a galera fazer o bico. Vai definir largada lá. Chama o pessoal. É, vai definir como é que vai ser a largada. Vai ser parada, lançada. Da onde? Existe lançada. Vai fazer o bico, cara. Chama ali, Paulo. Esses aqui são maiores. Pode ser. É, não é? Yeah.
Eu sou o Jorge, passou pra mim, não pode ficar ninguém em caixa ainda, só quem está trabalhando. Thank you.
está no normal, não está lendo lá, não está lendo lá, aqui eu já achei isso ali, até isso. E depois Nacional e a CM3. Dá pra ver direito, caralho? Daqui, porra. Daqui dá, cara. Pode ir até aqui, ó. Caralho! Beleza, professor?